Prontinho, meus amores. Olha só como deu tudo certinho. Agora vamos olhar aqui em cima. Para o bolo ficar daquele jeitinho, sabe? Bem gostosinho. Olha só. Aí a gente agora, o que é que a gente faz? A gente enrola ele todinho assim, ó. E aqui vou colocar o papel filme. E vou levar pra geladeira, tá? Pra amanhã a gente confeitar. Vocês não têm noção do peso desse bolo, meus amores. Glória a Deus, deu tudo certo.